Boa tarde, gente. Estou em São Paulo. Nossa, não diga, Ana Clara. Eu postei umas 500 coisas, né, falando que eu estou em São Paulo. Olha eu no espelho. Estou em São Paulo. Já fui para uma gravação, depois de uma reunião. E agora estou aqui, no lugar que eu estava muito ansiosa para chegar. Amiga, amanhã vai tatuar ou fazer piercing? Tão linda, meu Jesus! Amiga, amiga, para de morar longe, que droga! Mauricélia também. Rodriga, não chora. Por que choras, Rodriga? Por que choras, Suzane? Suzana! Suzane! Suzana! Suzane! Cara, hoje só dá gente bacana aqui nessa casa. Olha essa dupla, olha essa dupla. O que você comeu? Olha, hoje eu não comi. Por que você não comeu o teu prato? Eu tô fitness. Explica o teu prato, explica o teu prato. Gente, meu prato é um prato maravilhoso, tá? Inclusive, todo mundo que vier aparecer, vocês têm que comer o meu prato, que é um risoto de queijo gorgonzola com pera. Eu já provei, é bom mesmo. Eu fiz ela provar. Eu já provei, é muito bom, mas eu não saio da Ludmilla, Isaac. Eu saio da Ludmilla, toda vez eu peço Ludmilla. Dessa mulher pra fazer um prato, ela não quis. Ela falou, para, é porque eu sou indecisa. Eu não falei nada de não. Parem com isso. A gente tá indeciso no que fazer. Sabe? Se você não der um norte. Ela não tinha nem entrado ainda no bebê. Se você não der um norte, ela não vai fazer tudo. A gente vai fazer. Se der opção, a gente vai sobre tá gravado. Não consegue decidir, gente. Bom dia, povo brasileiro. Agora eu sou uma pessoa que não consegue mais dormir até tarde, entendeu? Esses dentes estavam desregulando meu eu, meus chakras. Agora eu sou uma pessoa regulada, sou uma pessoa firme, que acorda cedo e toma café. Por uma vez na eternidade. Bom, gente, eu estou aqui em São Paulo, na casa do meu boy. Aqui ele tá diferente, né? Parece uma girl. Mentira, eu vim em São Paulo a trabalho. E aí, como eu e Gleice não somos mais amigas, segundo vocês, eu vim aqui na casa dela pra gente poder manter as aparências. Ótimo. Só pra, entendeu? Deixar claro. Eu queria dizer que quem for vizinho dela, gente, é só olhar pela janela que ela não tem medo, não, tá? O povo vê ela aqui, doida, andando pela casa sem roupa. Parece uma maluca. Não, gente, ó. Deixa eu falar uma coisa. Os sisos estão me perseguindo. Vocês acreditam que eu combinei de vir em São Paulo? De boa. Tipo, tudo bem. Combinei com ela, falei, amiga, estou indo, vamos nos encontrar, vou ficar na sua casa, lá, lá, lá. Ela não tirou o siso? Esse dente tá me seguindo. Todas as pessoas em volta de mim estão sofrendo com esse dente maligno. Amiga, você vai ver que a tirada desse dente vai realinhar a sua vida. Vai? Realinhou a minha vida. Agora eu acordo cedo e tudo. Oi, pessoal. É que eu peguei um pouquinho de sol, daí eu fiquei assim, mas tá tudo bem, tá? Pintei o cabelo. É, pintei o cabelo. É isso. Beijão. Gente, a gente veio almoçar num lugar muito lindo. Tô apaixonada. Não, mamãe, olha aqui. Quando a gente vier a São Paulo, você tem que vir aqui, porque você vai amar. Olha que gracinha, decoração, que fofo. Olha, Gleice respeitando sua cirurgia e tomando uma sopa. Olha que fofo aquilo ali, olha as plantinhas. Gente, fala sério. Juro pra vocês, esse é o melhor chá que eu já tomei. Chá de capim, capim santo? Meu Deus, é muito gostoso. Mamãe, quando a gente estiver em São Paulo, vou te trazer aqui. Muito bom.
de pijama. Estamos saindo para jantar. Dá um oi, miga. A gente tinha gravado outra, ela falou, tá feia, faz outro. Agora ela disfarçou super. Me deixa depois do celular pra eu fazer. Tá. Para os meus seguidores. Eu não vou contar o que ela fez com o telefone dela. Vou deixar ela se expor. Boa noite. Ai, mas no outro a Ana tinha falado, tá? Eu falei pra ela, ai, Ana, deixa que você fique com o queira. Eu repensei. Porque senão ela não vai falar. A câmera de trás tá funcionando normal, ó. Olha a foto linda que eu tirei. Ó, dá até pra ver a comida da gente. Olha que lindo. Essa comida é instagramável. Tu conseguiu, né, tirar a foto? Uh-uh. Bem de bobeira, não. De comida. Não consegui, não tenho talento. Acabou que nós viemos pro mexicano. Só que a gente já mexeu na comida toda, entendeu? Não tem mais nada aqui. Tava bom, né, amiga? Tô tentando, ó, comer com esse nome. Gente, eu não tô acreditando nessa menina, de verdade. Você não pode ter arrancado o dente com essa cara normal e comendo. Eu vou ver aqui amanhã, né, quando eu vou ver. É, e comendo. É, daquele jeitão. Não posso aceitar isso, gente. Eu fiquei, tipo, uns 5, 6 dias, 7 dias, 10 dias comendo sopa. Mas tô tendo as minhas dificuldades, tá? Não... Até carregar a sobrinha dela, ela carregou hoje.